Sejam bem-vindos à nossa quarta aula da semana. Tudo bem, querido nono ano? Abram aí o seu livro de atividade na página 28 até a página 30. Hoje nós vamos responder alguns exercícios sobre segmentos proporcionais. Isso mesmo, segmentos proporcionais que nós já estudamos em aulas passadas, ok? Aqui na página 28, ele fala bem assim: dizemos que as medidas de quatro segmentos, A, B, C, D, E, F e G, H, nessa ordem, formam uma proporção quando a razão entre as medidas dos dois primeiros foi igual à razão entre as medidas dos dois últimos. Ou seja, quando eu dividir, né, o segmento AB dividido por CD é igual ao segmento EF dividido por GH, né, como vocês estão vendo aqui. Então, nesse pensamento aí, né, que ele está dizendo aqui, neste conceito, o que é um segmento proporcional? É quando você tem aqui, ó, forma uma proporção, quando a razão, né, das medidas dos dois primeiros segmentos foi igual à medida, né, à medida dos dois últimos segmentos, ok? Então, gente, olha só, nós vamos responder a primeira questão. E aí, estão preparados? Pegue todo o seu material aí e vamos responder essa questão. Vamos lá? Primeira questão diz assim, ó: durante uma caminhada, estimei que o comprimento da sombra de um pequeno poste fosse 6 vezes o comprimento da minha sombra. Sabendo que tenho 1,70 m e considerando que a minha estimativa esteja correta, qual a altura do poste, ok? Qual a altura do poste? Então vamos lá. Aqui, ó, vamos fazer aqui o desenho. Aqui é o poste, ok? E ele estimou que a sombra desse poste aqui, ó, ela é 6 vezes maior do que a sombra dele, dessa pessoa, ok? Vamos colocar aqui, ó. Vamos fazer aqui o nosso segmento, ok? Se é 6 vezes maior, então aqui a sombra dessa pessoa mede 1, ok? E ele disse que a sua altura é 1,70 m, ok? 1,70 m aqui. Deixa eu colocar mais um pouquinho para cá. E o que que ele quer saber? Ele quer encontrar a altura do poste. Pronto, aqui nós vamos usar agora aqui a ideia de segmentos proporcionais, ok? Que é um lado dividido para o outro. Vamos aqui pegar H, dividir por 1,70 m, ok? Se eu pegar este lado, eu vou ter que dividir por ele. Depois eu vou pegar este lado aqui, que é a sombra, ok? E vou dividir por 1. Agora, é só multiplicar o meio pelos extremos, como eu ensinei para vocês. 1 vezes H dá H, igual 6 vezes 1,70 m. Então, vamos lá. Vamos multiplicar aqui, ó. 6 vezes 0 dá 0. 6 vezes 7 vai dar 42, vai 4. 6 vezes 1 dá 6, com o que foi, vai dar 10. Ok? Como eu tenho duas casas depois da vírgula, vai andar duas casas, vai ficar bem aqui. Vai ficar 10,20. Ok? Metros, né? É a altura do poste, ok? Essa questão é uma questão fácil de se interpretar.
Porque se você observar que foi sim utilizado os segmentos proporcionais. Nós aprendemos, como eu tenho aqui ó, a medida desses dois segmentos aqui, ó, tem que ser, a razão tem que ser igual à medida dos dois últimos segmentos, como nós acabamos de ver no conceito. Ok? Então, vamos lá para a próxima questão. Tudo bem? Então, vamos agora para a questão 2, ok? Anote aí, vamos lá. A espiral foi construída de forma que os segmentos consecutivos sejam proporcionais, ok? Esta espiral aqui, ó, ela foi construída de forma que os seus segmentos, eles são proporcionais, ok? Como você pode ver, P1 e P2 vai ter 16 centímetros. P2 e P3, ele não deu essa medida. P3 a P4 vale 9 centímetros. De P4 a P5 ele também não deu. E P5 e P6 também ele não deu essas medidas. Aí o que que ele está pedindo aqui na letra A? Determine o comprimento do segmento P2, P3. P2 e P3. Ele quer saber essa medida aqui, quanto é que vale. Então, nós vamos usar aqui, ó, a ideia de proporcionalidade. Nós vamos pegar essa medida aqui, ó, P2, P3, dividido para P1, P2. Igual. Agora, eu vou pegar essa medida aqui, P3, P4, e dividir por essa mesma medida, que é o que nós estamos procurando, que é o P2, P3, ok? Agora nós vamos substituir pelos valores que a espiral já nos deu, né? Os segmentos aqui. Esse lado é o que ele está procurando. P2, P3, dividido, P1 e P2 vale 16. Aqui, ó. Vamos substituir. P3, P4, aqui, ó, mede 9. 9 centímetros. E P2 e P3 ele não tem ainda, então vamos repetir. Vamos multiplicar agora, como eu ensinei, o meio pelos extremos, ok? Quando eu multiplicar aqui P2 vezes P3, quando eu multiplicar, vai dar isso aqui ao quadrado, ok? E eu vou multiplicar agora 16 vezes 9. Vamos lá? 16 vezes 9. 9 vezes 6 vai dar 54. Vai ser 9 vezes 1 dá 9. 9 mais 5 vai dar aí 14, não é isso? Vai dar 144. 144. Bom, nós temos que achar a medida de P2 e P3. Como aqui eu tenho que está elevado ao quadrado, o inverso da potência é a raiz de seção, isso aqui vai virar uma raiz. Vai ficar P2. P3 é igual à raiz quadrada de 144. P2 e P3 é igual a, que é mais ou menos, né? 12. Raiz quadrada de 144 é 12, ok? Mas aqui nós vamos considerar somente o valor positivo, né? Então vai ser aqui 12, ok? 12 o quê? 12 centímetros. Essa é a resposta dessa questão, ok? Viram bem aí que eu usei aí a proporcionalidade, né? Eu tenho aqui, olha, divisão de dois segmentos, como vocês viram aqui, ó. O primeiro foi esse lado, P2
P2, P3 dividido por P1, P2, como eu fiz aqui, é igual à medida de P3, P4 dividido por P2 e P3. Ok? O que, que eu fiz aqui? Eu só fiz substituir agora os valores que a espiral me deu ali, o segmento dos lados. P2 e P3 eu não tenho. P1 e P2 vale 16, aqui, igual a o segmento P3 e P4 vale 9 centímetros, como nós vimos. Eu só substituí. P2 e P3 eu não tenho. Então, agora eu só vou multiplicar o meio pelos extremos. Quando eu multiplicar P2 vezes P3 vai dar ao quadrado. Igual, multipliquei 16 vezes 9, deu 144. Ok? O inverso da minha potência é uma raiz. Então, P2, P3 é igual a raiz quadrada de 144. P2, P3 é igual a quanto? Raiz quadrada de 144 é 12. 12 centímetros é a medida de P2, P3. Ok, gente? Então, vamos para a próxima questão. A letra B, você vai resolver. Está pedindo assim, qual é a razão de proporcionalidade? Qual é a razão de proporcionalidade? Aí você vai fazer a razão, né, entre a medida aí dos lados, dos segmentos. P2, P3 dividido por P1, P2. P2, P3 dividido por P1, P2. Você vai ver quem é a razão. Depois você vai pegar P3 e P4 e dividir por P2 e P3, ok? Você vai achar aí a razão de proporcionalidade. A letra C também você vai resolver. Qual é o comprimento dos segmentos que ele não deu, do P4 e P5? Ele quer saber o comprimento do segmento do P4 e P5, essa medida aqui, e a medida de P5, P6, essa outra medida que você vai procurar também. Ok? Vamos para a próxima questão. Vamos lá agora para a terceira questão, ok, queridos? Estão preparados aí? Vamos lá, então. Anotem todas as informações, tá bom? Ainda falando sobre segmentos proporcionais, essa questão, tá bom? Vamos lá. A sombra de uma pessoa tem 1,80m. De altura, mede 60 centímetros. A sombra dessa pessoa que tem 1,80m mede 60 centímetros, ok? Essa pessoa tem 1,80m e a sombra mede 60 centímetros. No mesmo momento, ao seu lado, a sombra projetada de um poste mede 2 metros. Se mais tarde a sombra, né? A gente está aqui, a sombra do porte diminuiu 50 centímetros. Mais tarde, né? A sombra diminuiu 50 centímetros. A sombra da pessoa passou a medir, né? Quanto que passou a medir? Então, vamos ver aqui o esquema, olha só. Essa pessoa, aqui é a pessoa e aqui é o poste, né? Ela tinha o quê? 1,80m. Só que a sombra dela media o quê? 60 centímetros. Esses 60 centímetros aqui nós vamos transformar para metros, ok? Quando você transforma 60 centímetros para metro, você vai dividir por 100, que fica 0,6, ok? 60. A vírgula vai andar aqui o quê? Duas casas. Uma, duas. Ficou bem aqui na frente do 6. Ok? Então fica 0,6. Fizemos já aqui a transformação. Ok? Aí aqui, ó, o que, que ele quer saber? No mesmo momento ao seu lado, a soma projetada de um poste mede 2 metros. Ok? A sombra do poste aqui vai medir 2 metros. Se mais tarde a sombra do poste diminuiu 50 centímetros, a sombra da pessoa passou a medir.
Então, aqui, mais tarde, ele fez um outro esquema da pessoa aqui, ó. Ele quer saber, aqui, ó, media 2 centímetros. Se mais tarde diminuir o quê? 50 centímetros, você vai subtrair 2 metros aqui. De 50 vai dar 1,5, ok? Que foi aqui a sombra já do nosso, da sombra do poste que ele diminuiu. Depois que você fez esse esquema aqui, ok? Ele quer saber quanto é que mede a sombra da pessoa projetada já aqui, ok? Então, olha só aqui. Aqui, 50 centímetros e aqui 2 metros, ok? Ele já subtraiu. Beleza. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a proporção, ok? De um lado para o outro aqui, ó. Primeiro eu vou pegar a altura do poste, que é X, e vou dividir pela sombra, que é 2, igual okay? É igual a 1,8 dividido por 0,6. Agora é só eu multiplicar o meio pelos extremos. Esse vezes esse, esse vezes esse. Vai ficar 0,6x igual a 2 vezes 1,8. Vamos multiplicar aqui do lado para a gente fazer o cálculo. 2 vezes 8 vai dar 16, vai 1. 2 vezes 1 dá 1, como que foi 3. Tem 1 a casa, depois a vírgula, então 3,6, ó. 3,6. X é igual a 3,6 dividido para 0,6. Ok? Fazendo essa divisão, vai ficar o seguinte: 3,6 dividido por 0,6. Professora, está em número decimais. Muito bem. O que você vai fazer? Você vai multiplicar esse lado aqui por 10 e esse também. Tá? A vírgula está aqui para frente. Ok? Aí o que você vai fazer? Vai ficar 36 dividido, a vírgula veio para cá, por 6. Né? Então, 36 dividido para 6 dá 6, né? Vai dar 36. Então, o valor de x é igual a 6. Ok? 6 aí é a altura que nós achamos aí do poste, desse lado aqui, ó. Bom, agora nós vamos achar o valor de Y. O valor de Y, nós vamos fazer o seguinte. Ele quer saber quanto é que mede a sombra da pessoa, não é isso? Já aqui já no segundo esquema. O que nós vamos fazer? Vai ser Y dividido, deixa eu diminuir um pouquinho, Y dividido por 1,8 igual, se eu comecei por aqui, né, tem que terminar também. 1,5 dividido por 6. Agora só é multiplicar o quê? O meio pelos extremos, como eu ensinei. C vezes Y dá 6Y igual. Agora aqui nós vamos multiplicar, ó. Vamos fazer aqui a conta. 1,8 vezes 1,5. 5 vezes 8 dá 40. Vai 4. 5 vezes 1 dá 5. Com 4 que foi aqui, vai dar 9. Aí passo um tracinho para continuar minha conta. 1 vezes 8 vai dar 8. 1 vezes 1 dá 1. Somando, aqui dá 17. Vai 1, dá 270. Mas como eu tenho aqui duas casas depois da vírgula, ó, uma, duas. Então a vírgula está aqui, ela vai andar duas casas. Uma, duas. Ficou aqui 2,7. 2,7. Y é igual a 2,7 dividido por 6. Agora vamos fazer essa divisão aí, tá bom? Nós vamos fazer 2,7 dividido por
6. Então, vamos lá. 2,7 dividido para 6. Bom, se eu multiplicar aqui, ó, por 10, como eu ensinei para vocês, vai ficar o quê? 27, né, dividido para 60. Só que aqui, ó, não dá, é pequeno, o que que eu vou fazer? Esse número aqui, ele é menor do que 27 menor do que 60. Eu vou acrescentar aqui 0, vírgula, que me dá direito aqui a um zero. Bom, aqui a multiplicação vai ser por 4. Quando eu multiplicar aqui, ó, 4 vezes 0 dá 0. 4 vezes 6 vai dar 24. Dá 0. Aí 7 menos 4 vai dar 3. Ok? Vai dar 3. E aqui dá 0. 30 dividido por 60. Não dá, é menor. Mas como já tem uma vírgula, me dá direito a outro 0 aqui, ó. Agora sim dá para dividir. 300 dividido por 60. Vamos lá. 1 dá 5. Porque 5 vezes 0 é 0. E 5 vezes 6 vai dar 30. Aqui dá 0, 0 e aqui dá 0. Ok? É, então, a minha divisão aqui, o valor do meu y é 0,45. Só que ele quer a resposta aí, ó. Né? Nós temos nossas alternativas. Pega o seu livro aí e vamos conferir. Professora, deu 0,45. E a resposta está aqui. A letra A, 30 centímetros. A letra B, 45 centímetros. Letra C, 50 centímetros. E a letra D deu 80 centímetros. A letra E, 90 centímetros. Bom, ele quer a resposta em centímetro. O que que você vai fazer? 0,45, você vai multiplicar vezes 100, né? Ele quer em centímetro. Então, quando você multiplicar 0,45 vezes 100, a vírgula vai andar duas casas para cá, porque eu tenho duas casas depois da vírgula. Se eu tivesse uma, ia multiplicar por 10. Mas como eu tenho aqui duas, é por 100. Se eu tivesse três casas, era por 1.000. Ok? Então, quando eu multiplicar, 0,45 vai... O valor de Y vai ser 45 centímetros, ok? 45 centímetros é aqui a medida da sombra dessa pessoa, ok? Nessa questão. Então, pegue o seu livro aí e vamos conferir qual é a alternativa. É a letra B, né? A letra B, que é 45 centímetros. Então, gente, uma questão bem elaborada, né? Como vocês podem ver, é uma questão do Enem, que nós verificamos aí os segmentos proporcionais dessa questão, né? Que foi aqui que nós calculamos a altura da pessoa, né? Comparamos com a altura aí de um poste. Tudo bem? Vamos lá para a próxima questão. E vamos agora de quarta questão, outra questão do Enem. Vamos lá fazer? Diz assim, ó, uma televisão pode ser posicionada de modo que se consiga enxergar os detalhes de uma imagem em definição, ok? Considere que a distância, olha, vamos lá, a distância ideal com conforto visual para se assistir à televisão de 32 polegadas é de 1,8 metros. Suponha que haja uma relação de proporcionalidade, ó, direta entre o tamanho da tela, que é medida em polegada, e a distância ideal. Considere que um espectador dispõe de uma televisão de 60 polegadas e que ele deseja se posicionar em frente a ela com conforto visual.
Aí, olha só o que se pede. A distância, olha aqui, a distância da televisão em metro em que o espectador deve se posicionar para que tenha conforto visual e mais próxima de... Então, gente, essa questão é que nós fizemos um esquema. Eu tenho aqui, ó, a TV de 32 polegadas. Qual? Eu tenho aqui como distância do espectador 1,8 metros, ok? Vamos dizer que seja você que esteja na frente da TV, né? Aí a distância aqui para você ter um conforto visual, uma imagem mais definida, é de 1,8, ok? Aí mais tarde, o outro espectador, ele pegou uma TV agora de 60 polegadas, certo? E viu aqui que a distância da TV, da tela, ele quer saber qual é a distância, né? Por isso eu coloquei aqui X, ok? A distância para que ele tenha uma definição melhor, né, da imagem dessa TV. É isso que ele quer saber, essa distância aqui. Gente, essa ideia aqui também é uma ideia de proporcionalidade, como ele está falando nessa questão, ok? Nós vamos fazer o seguinte, vamos montar a questão aqui, ó, desse lado, 32 dividido para 1,8 é igual a 60. Vamos fazer a proporcionalidade aqui, 60 dividido para x. Agora vamos multiplicar o meio pelos extremos. X vezes 32 é 32x, que é igual a 60 vezes 1,8, ok? Nós vamos multiplicar 60 vezes 1,8, ok? Vamos multiplicar aqui, vamos fazer essa multiplicação de 60 vezes 1,8. 8 vezes 0 dá 0, 8 vezes 6 dá 48. Ok? 48. 1 vezes 0 dá 0 e 1 vezes 6 dá 6. Somando isso aqui, ó, dá 0, que dá 8. E aqui vai dar 10. Ok? Vai dar 108. Né? 108 dividido para quanto? 32. Muito bem. 32. Agora nós vamos dividir 108 por 32, para a gente poder colocar aqui o valor de x, né, que é a distância aqui até a TV de 60 polegadas. Então vamos lá ver. 108 dividido para 32. Ok? Vai dar 3. 3 vezes 2 é 6. E 3 vezes 3 vai dar 9. Aqui vai sobrar 2, 8 menos 6 dá 2. Eu vou emprestar 1 para o 0 aqui, vai ficar 10 menos 9, vai dar 1. Não dá para dividir 12 por 32, então eu tenho direito aqui uma vírgula. E vai me dar direito aqui um 0, ok? Agora eu vou colocar aqui, ó, 3 ainda. Se eu colocar 4, vai passar. 3 vezes 2 dá 6. 3 vezes 3 vai dar 9. Aqui vai ficar... Vou emprestar 1 do 2 aqui para o 0. Vai ficar 10 menos 6 vai dar 4. Aqui ficou 1. 11 menos 9 vai dar 2. Vai dar aqui quanto? Vai dar 24. Ok? 24 dividido por 32. Também... Como não dá para dividir, eu tenho a vírgula da direita, um zero. Então, aqui é 7. 7 vezes 2 vai dar 14.
vai no 7 vezes 3, vai dar 21. Um que foi, vai dar 22. Aqui vai ficar, eu vou emprestar 1, para esse 0 vai ficar 10 menos 4 dá 6. Aqui ficou 3, 3 menos 2 dá 1 e aqui dá 0. Ainda me dá direito mais um 0 aqui, ó, porque 16 não dá para dividir por 32, né? Então ficou 160 dividido por 32. É 5, ok? Quando eu multiplicar 5 vezes 2, vai me dar, vai ser 10, que vai 1. E 5 vezes 3 dá 15, 1 que foi 16. E aqui vai zerar minha conta, né? Então, a minha divisão aqui, ó, de 108 por 32 deu 3,375. Aí você vai e põe aí 3,375. Ok? Vamos apagar aqui a continha. E agora nós vamos ver qual é a alternativa, ok, desta questão. Vamos verificar. Pega aí o seu livro de atividade, ok? Pega o seu livro de atividade e vamos ver qual é a alternativa. A letra A é 0,33, não é. Letra B, 0,96, também não. Letra C, 1,57, também não. E letra D, 3,37. Ele considerou até aqui 3,37. É a letra D, a alternativa. E a letra E deu 3,60. Então, como vocês viram aí, nós usamos a ideia de proporcionalidade nessa questão do Enem, ok? Então, gente, olha só. Vai ficar para vocês resolverem aí é a nossa atividade para casa, que também é do livro de atividade. Nós vamos lá colocar, está na agenda de vocês, né? Que vai ser do livro da atividade da página 31 e 32, tá bom? Vocês vão fazer e na próxima aula só nós vamos resolver, ok? Tchau, tchau, um bom final de semana a todos.